Engana-se quem pensa que todo hospital é local apenas de dor e repouso. A presença dos recreadores voluntários costuma quebrar a atmosfera de silêncio e trazer um pouco de alegria e entretenimento para os pequenos pacientes internados. Deixe o palhaço um pouco de tinta. São acessórios indispensáveis para transformar uma pessoa comum num recreador hospitalar. No Hospital da Criança, prefeito João Vargas de Oliveira, a bagunça e a animação dos recreadores da Tribo da Alegria iniciam desde os bastidores, numa sala cedida pela direção do hospital. Enquanto se arrumam, os personagens ensaiam as músicas e as brincadeiras. A Tribo da Alegria é coordenada pela pedagoga Elis Regina e atende cerca de 50 crianças em cada uma das duas visitas que realiza semanalmente. Elis conta como é o trabalho realizado pela equipe. E nesse ambiente, tudo é obrigado. Ela tem que ser picada, ela tem que tomar o remédio. Nós não, nós perguntamos. Nós podemos entrar? Se ela quiser a nossa visita, então nós entramos e temos um momento com eles. Sorrisos, bolhas de sabão, músicas, olhos atentos e muita animação. Maria Eduarda, de 2 anos, se encanta com a presença dos palhaços. Gabriel, de 5 anos, não conseguia esconder a animação por receber a visita tão especial. Gabriel, você gostou da visita dos palhacinhos? Gostei. O que eles fizeram com você? Eles brincaram, cantaram? Cantaram. Foi gostoso? Foi. Você quer que eles venham aqui mais vezes? A enfermeira Helene Pontarolo explica a importância do trabalho desenvolvido pelos recreadores na rotina do hospital. Assim, ó, as crianças chegam ao hospital, eles têm aquela imagem de dor, né, de sofrimento no hospital. E a partir do momento que as pessoas vêm fazer a recreação aqui dentro, a gente percebe que as crianças ficam mais felizes, mais contentes, quebra um pouco aquele trauma que as crianças têm do sofrimento no hospital. Ao final de mais uma tarde recreativa, o sentimento de euforia e bem-estar também contagia os voluntários. Ah, é super gostoso, né? Pra gente é gratificante. A gente sai daqui voando. É algo muito especial pra gente mesmo.